Maurício do vôlei vai criar uma liga independente para os trans. Incrível! Ele é de direita, porém ele vai ajudar os trans. Olha o que esse deputado está fazendo pelo bem dessas pessoas. Coisa que a esquerda estava cega, ele vai criar um espaço exclusivo para os trans no esporte brasileiro. Assista ao vídeo. Boa tarde a todos presentes. Presidente, eu gostaria primeiramente de falar a respeito do deputado Nicolas Ferreira, que falou aqui nesse plenário e foi muito assertivo no que ele disse em relação trans competindo com mulheres. Quero deixar bem claro que eu sou totalmente favorável, assim como a Constituição também fala, que o esporte é sim para todos. E eu sou favorável desde sempre a que se construa uma liga independente para que os trans possam também competir. Afinal de contas, o esporte, ele é maravilhoso. E ontem eu protocolei uma indicação, número 248, a nossa excelentíssima ministra do esporte, Ana Moser, que proíbe em competições, e principalmente em competições olímpicas, participações de pessoas trans com sexo feminino. Afinal de contas, não tem nada ainda que defina essa regulamentação legal. E eu proponho que seja feita a Liga Independente para Trans. Hoje em dia nós temos no Brasil e no mundo pessoas se preparando para competir com mulheres, né? Homens trans se preparando hormonalmente para competir com mulheres. O nível de testosterona de uma mulher chega de 0,8 a 0,1, né? E do homem é 20 vezes maior, tirando a parte do pulmão, a parte da musculatura e a parte da garganta, que isso aí faz com que ele tenha muita vantagem em qualquer esporte que seja sobre as mulheres. Então, essa é a minha bandeira desde sempre. Eu acreditei e defendi isso e vou continuar defendendo. Eu tô muito, muito satisfeito com o que o Nicolas falou aqui. Ele abriu realmente a porteira aí. Nós temos atletas de fora do Brasil que também defendem isso, e isso é que eu acredito. Eu vivi dentro de uma quadra 18 anos da minha vida, né? E convivi com pessoas que eram atletas masculinos e eram só para concluir, presidente, que eram mediano para baixo. A partir do momento que ele começou a competir com mulheres e fez todo o tratamento, mesmo assim ele foi para primeiro lugar, assim como foi nos Estados Unidos, aquela nadadora também que hoje é campeã mundial de natação. É uma coisa desleal e nós não podemos aceitar esse tipo de coisa. Obrigado, presidente. Boa tarde, presidente. Incrível, hein? E você, o que achou da atitude desse deputado Maurício do vôlei? Muito importante, que vai ajudar a todas as pessoas trans que ficam de um lado para o outro sem ter o seu lugar aqui, porque todos temos direito e lugar aqui na Terra para serem felizes e fazer a sua vida o que quiser. Porém, essas pessoas trans estavam esquecidas e ele teve essa ideia de criar aí uma liga para os trans. Vai ser mais para todos os brasileiros, né? Mais para torcer, mais para curtir no esporte, vai ser muito bom. Eu achei essa atitude muito boa. Não sei você aí, deixa aqui nos comentários o que você achou dessa atitude aí do deputado, não é? Inclusive ele apoiou o presidente Jair Bolsonaro, não é? É muito importante essa atitude aí do deputado. Eu sou Gutenberg Nascimento e falo de Olinda, Pernambuco. E isso aconteceu aí em discurso dos parlamentares. Até a próxima. Tchau!